existem três principais grupos. O primeiro grupo que queima é o grupo que arde, que dá choque, que também pode formigar, que formiga e que dá coceira. Esse grande grupo aqui é o grupo que tem que ligar o alerta, alerta, alerta. Isso pode ser uma dor do tipo neuropática, tá bom? Agora aquela dor descrita como peso, doutor, ela pressiona, ela aperta, são tipos de dores diferentes. O que é aquela dor que pressiona, aquela dor que dá fadiga, que pressão, que cansaço? O que lembra isso? Lembra academia, lembra dor muscular. Então a gente anota ali. Isso é uma dor mais relacionado à dor do tipo muscular. E o terceiro grupo de qualidades para dor é aquela dor que parece um coração batendo, aquela dor pulsátil, sabe? Bum, bum, bum. Essa dor está muito relacionado à inflamação